Fala, aí, galera, e tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Fuligno e vamos para mais um vídeo deste canal. É, continuando aqui com a vida de Birubiro. E agora eu já terminei de fazer as paisagens. Eu peguei level 76 e isso só com ADS e amanhã eu ainda vou conseguir fazer as paisagens de novo, então a gente pode dar um, um up melhor. O vídeo de hoje vai ser sobre uh, a gente está... Me vamos melhorar o Birubiro, deixar ele um cara mais feliz. Porque o Birubiru -biru agora está começando a ficar animadinho, entendeu? Já está ficando fortinho. Então agora a gente vai fazer algumas coisas é, que a gente pode estar tá melhorando o Birubiru. -biru. Então aí vamos abrir aqui o nosso cofre. Hum, deixa eu ver aqui. O que a gente pode estar tá melhorando? Bom, nós temos aqui algumas essências de dragão. O que mais nós podemos estar tá melhorando aqui? Ah, temos aqui os pergaminhos de contribuição. Temos aqui alguns fragmentos de super título. Temos também isso aqui, é o bagulho de honra, as, a, os coquinhos de honra, que alguns falam que é coco, eu acho que é um, uma maçã, mas tudo bem. Deixa eu ver o que mais temos, ó, temos aqui, podemos dar uma melhorada na nossa honra. Vamos botar para cá, aqui, pegar a lasca de alma, aqui direitinho, aqui, lasca de alma. Temos alguns purificados, que vai dar para dar um, um suporte maneiro Aqui, pronto E deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui ah, Vamos upar também um pouco da montaria Já que a gente tem isso aqui, temos um pouco de Vale de montaria superior Aqui bonitão, blindão, vamos gastar esses aqui também E temos aqui também um pouco de tributo, tributo ao patrono ok temos isso deixa eu ver o que mais temos aqui para poder melhorar não só isso mesmo por enquanto bom vamos dar um ordenar aqui né para dar uma ajuda esperar ordenar uma outra coisa interessante que eu já, já, já arrumei uma guild aqui eu entrei na rock tá vamos abrir aqui o a aba de guild pronto tá aqui e o que que a guild pode nos favorecer então vamos lá. Primeiro de tudo, vamos contribuir com a guild, né? É importante. Então vamos botar para cá. Vamos lá. Vamos contribuir aqui para a gente poder fazer alguma coisa. A gente vai ter um pouquinho de contribuição e ajuda. Uhum. Vamos lá. Aqui aqui, ó. 1.200 de contribuição. Na guild aqui tem um sistema de bem-estar, ok? Que são. Magias são habilidades passivas que você pode estar tá aumentando para melhorar o seu personagem, tá? Eu, eu tenho o costume de fazer sempre que eu começo assim, eu coloco nessas três magias aqui primeiro, tá? Uma delas é melhorar movimento, melhorar crítico e melhorar PA. Então vamos começar. Vamos lá. Um ponto, um ponto e um ponto, tá? Essas são as três. Agora, como eu sou domador o que mais, assim, o que eu acredito seja melhor para domador? HP e defesa, tá? Então vamos colocar aqui, ó, defesa e HP, ok? Bom, você pode ter no máximo cinco habilidades, no caso cinco skills passivas da guilda, tá? Esse é o máximo, não tem como pegar mais. Agora, sabendo o que a gente tem, vamos lá, Vou botar tudo nível 2 e a gente manter o negócio equilibrado. Vamos lá. Lembrando que você precisa de contribuição e um pouco de ouro para tá melhorando, botão tudo nível 2. Agora, botar tudo nível 3. Olha que bonito! A mãe tá aumentando. Nível 3. Olha, será que dá para colocar tudo nível 4 também? Nível 4. Olha, acho que vai do nível 4. Será? Vamos começar de lá para cá agora. Tudo que A gente consegue tudo nível 5? Uma nível 5, 2, 3. Agora vem uma parte interessante. Essas magias aqui, elas só podem ter no máximo até o level 5. Já essas duas aqui vão até o level 10. Então vamos lá. Ó, acabou a contribuição. Não tenho mais. Okay? Então deu para melhorar dessa forma. E o nosso personagemzinho vai ficando mais forte. O Birubiru vai ficando. Tá quase lá, tá ficando maneiro. Bom, agora vamos melhorar outra coisa. Ah, aqui temos fragmentos do supertítulo, vamos lá. Como funciona o supertítulo aqui? Você vai pegar e você tem todos esses, opa, deixa eu fechar aqui. Você tem todos esses supertítulos, tá? Cada um desses vai te dar um, um atributo permanente, da 15 de resistência, esse da agilidade e resistência, e esse dá regi, agilidade, resistência, força e inteligência. Esse é a mesma coisa e assim sucessivamente, cada um deles vai dar uma coisa, então vamos upar. Aí você tem a opção de equipar o supertítulo, nomezinho, sem nomezinho. Com nomezinho, sem nomezinho. Ok? Vamos lá, agora vamos aqui bucão mudo. Que é um supertítulo com um nome muito criativo. Ó. Pegamos. Agora esse aqui. Será que a gente pega esse aqui? Pegamos. E esse aqui, para mim, que é o, na minha opinião, o mais bonito, não pegamos, mas como três estrelas. Então, nós acumulamos aqui 50 de agilidade, 65 de resistência, 25 de força e 25 de inteligência. Ajuda pra caramba! Tá, feito isso, vamos fechar aqui. O que nós mais temos? O que temos aqui a mais para fazer? Ah, é, a nossa alma. Vamos lá procurar a alma. E deixa eu pegar aqui, que eu esqueci de pegar os frascos de essência cheio. E vamos botar aqui no atalho, só pra gente. Aqui, Só pra a gente dar uma melhorada na alma. O que, que a gente vai fazer? O que, que eu costumo fazer, eu boto 1 um, 2 e precisa de lasca de gelo. Então, 1 um, 2 e precisa de lasca de gelo. Então, a gente vai botar todas as magias que a gente conseguir nível 2. A gente vai gastar pouca lasca de alma, entendeu? E vai estar tá ganhando uns atributos, uns pequenos atributos que vai que de alguma uma forma ou outra vai ajudar, OK? E dá pra gente fazer bastante coisa. 1 2 1 2 1 2 OK Agora, pra gente liberar a vermelha, a gente precisa botar essa bolinha aqui nível 5, então vamos lá. 3 4 e 5. Liberou. Vamos lá, fazer a mesma coisa com a outra. 1 2 3 4 5. Vamos fazer a mesma coisa com a outra. E assim vai, tá? Vamos lá. 1 2 3 4 5 3 4 5 4 5 Feito isso, a gente pode poupar para nível 2. Opa, tem que Fica sempre de olho na barrinha aqui que tem que aumentar ela para poder gastar. Vamos lá, 12 um, 12, um, e aí, vamos fazer assim tudo. <coughs> Pode parecer um pouco trabalhoso, mas vai por mim. Ajuda muito. E gasta pouca elástica da alma. Vamos lá. Estamos indo. Já estamos com 64 de alma. Tá indo. Isso. Agora na amarelinha. a boa a essência. Não, não é para invocar o bicho não. Enfim. Vamosentar aqui. 2 1 2 1 2 1 2 2 Vamos lá, tá indo. Demora um pouquinho, mas vale a pena. Esse aqui é o jeito básico de fazer, entendeu, gente? Poderiam focar em habilidades? Poderiam, mas eu por enquanto eu faço assim e depois eu foco nas habilidades porque aí eu ganho um pouquinho de cada de várias de, de, de muitos atributos. Acabou a essência, enchei a de essência de novo. Vamos lá, aqui e aqui ok? Pronto, pegamos 100 de alma. Agora a gente vai olhar quantos ainda a gente tem de cada ó temos de 3 de cada ainda. Agora que a gente tem o 3 de cada Vamos lá, é, agora a gente vai fazer focar. Eu poderia focar. Vamos lá, Vamos abrir aqui: 2-2. O tapa nível 6. 2-2. Dois, dois, opa, acabou purificado! e acabou purificado, gente. Só devo pegar isso aqui. Que pena, né? Infelizmente, não tem problema. Não demos uma boa opada na alma. E agora a gente vai fazer uma coisa muito interessante que pouca gente sabe. A gente vai lá no contramestre. Vamos lá. Recompensa de alma. 50. E. 100. Ó, pegamos mais alguns purificados. Significa que a gente vai conseguir dar mais. Oop! E up. Pronto. Aí acaba sobrando uma de cada, menos a da elástica de gelo, já que a gente usou para upar a relíquia. Então nós vamos ó. Essa aqui é boa que dá velocidade de ataque. Essa aqui é boa porque dá dano crítico. Essa aqui é boa porque dá mais porcentagem de ataque físico e mágico. Hum... E essa aqui é boa porque dá defesa e regeneração de defesa. Quando a gente tiver mais, mais itens para a gente estar tá upando a alma, a gente vai estar tá fazendo isso, ok? Para vocês terem uma ideia, a gente estava com mais ou, menos, mais ou menos uns 24k, né? Vamos ver quando a gente fica, quando a gente tira DS. Ó. 29K. Pode não parecer, mas a a, a gente fez um up bem grande e Biro está feliz. Tá, vamos lá. Feito isso, vamos fechar aqui e vamos ver o que nós ainda temos aqui para melhorar o Biro Ó, temos aqui tributo ao pat patrono. Vamos vir aqui, lendas. E aqui a gente tem, a gente tem que pegar 9 bestas, OK? Então, ó, um ponto pegamos uma um ponto pegamos duas ok é o que dá para fazer agora é o que dá para fazer agora vamos ordenar vamos ver mais o que a gente tem aqui ah, temos aqui essência do dragão vamos vir aqui em alma do dragão vamos dar um clique aqui não mostrar mais e vamos clicar até evoluir vamos lá a gente está na alma do lobo que é o primeiro vamos para alma do urso Vamos para agora pra alma do tigre. Acho que a gente vai ficar na alma do tigre, hein? É, ficamos na alma do tigre. É ruim, não, é bom, é bom pra caramba. Pegamos um pouquinho mais de ataque, pode parecer pouco, mas todo o up vale a pena, tá? Vamos aqui. Deixa eu ver o que mais temos aqui agora. Hum, temos a honra. Hum, deixa eu ver o que mais. Ah, é, temos a montaria. Vamos lá, Cavalinho, bonitinho. Evoluir. Ó, de primeira, rapaz, pegamos Pantera Negra. Vamos evoluir de novo. Aqui, pronto, foi. Pegamos Besta Caótica. E, pronto. Pegamos escorpião. Agora vamos lá. Eita, será que não vai? Ó, oh, foi. Pegamos o Rei Lobo Relâmpago. esse aqui não vai, não, hein? É, não foi. Ficamos aqui no Rei Relâmpago. Já é alguma coisa? Já é alguma coisa. Arrumamos aqui. E o que mais temos aqui? Agora só nos só me sobrou mesmo. Ah, deixa eu ver, é isso mesmo, só nos sobrou agora aqui os 500 de honra, esse aqui é um, é um, é mais complicado, tá? Por que é complicado? Porque eu tenho muita coisa, ficar clicando aqui, ó, demora 3 segundos, entendeu? 3 segundos, 3 segundos, 3 segundos, então o que eu vou fazer? Eu vou usar isso tudo aqui, tá? E no próximo vídeo eu mostro pra vocês o quanto ficou, tá bom? Senão o vídeo vai ficar muito longo, muito longo. É, lembrando, aqui eu já posso pegar o pacote de 60 e eu estou perto de pegar o pacote do 80, tá bom? Agora a gente eu vou terminar esse vídeo. É, lembrando que assim que a gente chegar a 300 inscritos, vai haver um sorteio de 500 d na junção do S1 e do Asa 2. Então, se você não é inscrito ainda, se inscreva, que assim vocês vão estar ajudando ao canal, ok? E compartilhe nas redes sociais com os amiguinhos, com o papai, com a tia, com a vovó, com o priminho, com quem vocês quiserem, mas ajudem a compartilhar. Ok? Valeu, galerinha. Partiu! Fui!